beleza? Aqui é o Heitor, começando mais um vídeo aqui com vocês. Bom, hoje estou aqui para gravar um vídeo com minha amiga Manuela. Oi, gente, tudo bem? Hoje a gente vai fazer um pet neon. E vocês vão ver logo de cara aqui quando eu entrar. Aí, Manuela, já pode ir lá pro trem do neon, pode ser? Já pode ir? Já, porque eu já entrei. Aí, pessoal, gente, já vai deixando o like e se inscrevendo no canal e ativando as notificações. Bom, se você disse que o pet era o cão, você acertou! Bora! Tá, Manuel, já pode ir lá que eu já... Gente, eu tô... Ô, gente, o cactus é ela. Ela que me deu
mostrar meu inventário inteiro. Que eu tô querendo gravar um vídeo mostrando meu inventário inteiro. Mas vocês já estão vendo aqui, né? Mas ainda vou dar uma melhoradinha nele. Então bora lá, beleza? Vocês. Manuela, você pega o cachorro, pega o cachorro. Peraí, mãe, que eu tô gravando. Gente, ignora essa parte. Gente, não tá aparecendo as offers, mas ela vai falando tudo que tá ofertando. O que tá ofertando aí, Manuela? Não sei se ela oferta alguma coisa F, né? Não sei. Ah, eu já sei quem que é. Essa menina aqui, essa Bibis, né? Não é. Meu Deus! Eu veio pedir pra comprar esse menino aqui do fantasma branco de Halloween. Eu vou dar meu Capricórnio. Eu vou dar o meu, mas... Peraí, gente, já volto vocês. Gente, eu recebi esse troca aqui. Ela declinou. Tá bom, gente. Eu fui ali, voltei, né? Cadê a Manuela? Gente, internet, né? De padaria. Internet de padaria que tá muito. Olha isso, eu acho que você desconectado, gente. Nossa, minha internet é de padaria mesmo, né, Manuela? Fui desconectado novamente. Ai, gente, desculpa por isso. Meu canal ainda não é dos melhores, vocês sabem, né? O meu já tá até que bom. Heitor, olha, eu vou te dar o pet neon. Aí você deu uma offer, tá? Por ele. Tá, eu vou entrar no servidor de rico, gente. O vídeo vai ficar um pouco grande, vai, mas eu não sei. Me manda aí, bebê. Já mandei. Gente, já volto com vocês quando eu entrar no servidor de rico. Gente, troca aqui. Mano, ela deu um bicho. Como é o nome? Ai, mano. Uma pedra F, um poodle neon e um cachorro neon. Mano, ela saiu ganhando. Gente, ninguém oferece nada pelo cachorro da Manuela. Ninguém oferece nada pelo cachorro. Então, gente, eu vou ter que dar pra ela de volta. Porque o celular já tá acabando a bateria. E, gente, já tenho mais um vídeo. Ô, gente, eu tô muito feliz. Aqui, ó, tem... Ai, cadê? Acho que a menina saiu. Ai, gente, então, vem cá, Manuela, vem cá.
Aqui, ó. Pra gente acabar o vídeo agora. Eu tô aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, menina. Aí. Lendário, meu. Eu vou dar todos os lendários, todos os pets mesmo que eu tenho, por Papa Hot, né? Então. E o meu, gente, eu vou mostrar aqui porque é muito mesmo. Porque assim, eu era criança, né, gente? Quando eu fui criar. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Oi, 3i, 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 e 3. Então, esse